Muito boa tarde a todos os torcedores da TV Mantova. Nós estamos em direto a partir do estádio Homer Quinto. Só indo em breve, vamos ver. Muito boa tarde a todos os seguidores da TV Mantovani. Estão direto a partir da cidade de Casablanca, no estádio Mohamed V. Mas agora nós vamos instalar na cabine onde o relato não precisa. Não, parece não passa. Parece não passa. Não, não passa. É moça. Aqui na ponte, jogo de futebol entre Guiné-Bissau com Marrocos. Está no Homer Quinto. Sai a jogar os Marrocos na campo. Muito boa tarde a todos os seguidores da Rádio TV Bantava. Nós estamos em direto a partir do estádio Homer Quinto, Lina Casablanca, Marrocos, onde a Seleção Nacional de Guiné-Bissau, Jurtus, vai realizar
6 quarta jornada contra Marrocos. As quarta jornada que Guiné-Bissau de recebeu em casa, a devido de condições técnicas que está apropriado para albergar a quarta jornada na Guiné-Bissau. É por isso com que a Federação Nacional de Futebol de Guiné-Bissau faça diligência para poder bem jogar a quarta na Casa Blanca. Para situar no seguidor Rádio TV Bantaba de tarde, Sudão com Guiné-Conakry é jogar 6 quartas jornadas, onde que Guiné-Conakry empata 2-2 contra Sudão. Assim, classificação, desde o momento, Guiné-Bissau está e mantém no segundo lugar com 4 pontos. Guiné-Conakry está no terceiro lugar com 3 pontos, 3 empates. E também a Sudão fica com 2 pontos, 2 empates. Quem quer liderar o grupo desde o momento, com 2 jogos, 2 vitórias, e Marrocos, que tem 6 pontos e ainda tem menos um jogo contra Guiné-Conakry, que ainda vai realizar esta terça-feira. Nós estamos aguardando a entrada de jogadores no estádio. Momento quinto. O jogo não acontece no estádio. 20 horas de Marrocos, 20 horas de Lisboa, 19 horas de Bissau, com São Tomé, 18 horas de Cabo Verde. Onde é que Guiné-Bissau não vem jogar contra a seleção marroquina, que está ainda em primeiro lugar neste grupo. Aos Guiné-Bissau, não faz tudo por tudo, para os jovens estão bem motivados e muito motivados para poder fazer alteração na quadro classificativa. No quadro classificativo, cuidado, mas agora não suspendendo emissões devido de pressões para parte da imprensa. Aliás, para direitos autorais, com direitos de transmissão. Vou ficar ligado com o Rádio TV Bantaba. Muito obrigado para tudo, seguidor da Rádio TV Bantaba. Para Jurtus. E botar-lhe o muito obrigado a todos aqueles que nos acompanharam. Daqui a pouco não volta. Se justificar.